Ei, Virta, vai assar. Vai assar. Ah, nega. Não vai ter isso. Epa, maria, epa, maria, epa, maria, epa. Kide? Hã? Pai, já me sudou assim aqui. Sim, vai ter isso. Vai ter mais aqui, Lia. Eu não tô mais para dizer. Eu não vou falar assim, Virta. Ei, Virta, vai ter isso. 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 Vai انا بوي انا اقول لك انا اقول ايه مانوس